Cause you were my dream. So you took me by surprise. Oh yeah. Even in my wildest dreams, I didn't think we were destined to be. And now you're laying next to me. Yeah.
bem com vocês? Eu espero muito que sim. Como vocês podem ver, estamos no carro, porque nós estamos indo buscar a Anne agora. E eu já gravei fazendo as panquecas. Ah, Rê aqui, gente. Fala oi, Rê. Oi! Ela tá aqui comigo, nós vamos lá buscar a Anne. Como vocês já viram aí no início do vídeo, eu fiz panqueca pra Anne, que ela ama. E a Rê tá até batendo aqui, ó. Tô arrumando coque. Então, gente, eu fiz panqueca, como vocês viram, porque a Anne tá muito ruim pra comer, não quer comer nada. Então eu fiz panqueca, vamos ver, né, se ela come. Então eu tô indo lá buscar ela. E então vai já deixando seu like, se inscrevendo no meu canal, deixando um comentário aqui embaixo, tá bom? Então vamos lá, mais um dia. Ai, já estamos aqui, gente, na escola. Oi, Anne, tá? Eu tô no carro certo? Querido. Ai, Anne, fala oi pro canal. Olá, bonjour. Não, como que é? Isso, não é bonjour, não. Caso que bonjour é bom dia de manhã. Bonsoir é de noite. E boa tarde. Eu não sei, é isso que eu tô tentando lembrar. Tá bom, então fala inglês mesmo, já que você não sabe. Good inglês. Afternoon. É. Eu esqueci como que é francês. Em francês não sabe, é inglês. E como foi a escola hoje? Terrível. Nossa! Ah, de novo? Nós perdemos o nosso troféu! Por quê? Por causa que tinha um menino lá. Muito lento de responder. Não, muito bom, muito rápido. Ah, tá. Mas, eu e as minhas amigas, você pensa que ele roubou. Ai, carro. Mas sabe por quê? Sabe o que, que nós achamos que ele rolou? Por causa que antes de falar as respostas, ele virava e falava. Ah. Tipo, o que é 1 vezes 2? Aí ele olhava pro lado. Aí nós achávamos que tava. Lore, encosta ali um pouquinho. Eu tô encostada. Tá. Nervosidade. Encosta, meu amor, do boneco. Olá! Então o menino tava levando uma vantagem. Acha. É, vai saber. Ele olhava pro lado pra quê? A pior parte. É que em vez de dar um troféu novo, pegou o nosso troféu e deu. Você tá brincando! Você perdeu o seu troféu, então? Puta. Eu acho que ele anda, né? Mas ele pode voltar pra vocês, então. Só que eu fiquei com raiva, quase que deveria dar um pra cá. O outro. É verdade. Né? Mas, tipo, sério, nós ganhou o primeiro, mais difícil, tecnicamente. Quase que ninguém tava praticando, não tinha nenhuma noção. Então. Então, quem sabe vocês não conseguem pegar, né, o ir de volta. Né? Tomara. Próxima semana. Mas não. É daqui 1 mês. Ah, daqui 1 mês vai ter vai dar uma pausa, né? Porque vai ter o Natal, o Ano Novo. É. É, na semana do Natal e do Ano Novo não vai ter aula. É. Sério. Oi, Anne. É uma semana. Eu fiz panqueca. Panqueca. Aí, ó, foi. Me tira da reta porque eu tô muito gorda. Tô ocupando a tela inteira. Tá. Oh, e a outra coisa é que como eu só começo, que a maioria das crianças na minha fala é só bem baixinho. E como eu tô perto, dá pra escutar eles falando antes do resto dos estudantes, só que os outros gritavam. Aí eu não dá pra escutar, só que eles sempre aí tem uma coisa mesmo. Bem chato. No caso que a menina, ela falou, tipo, nem falou a palavra, ela, tipo, tá, a resposta era 12. Ela falou 12. 12. Era 12. Só que aí ela falou 12. E eu fiquei 12. Você é muito folgado. Você viu? Faz meio da roupa a gente passar. Ah, fala, Anne. É, eu acabei de falar. Já terminei. Então ela falou errado. Ela falou errado, mas ainda ganhou. Ah. É, mas é assim mesmo. A gente ganha, a gente olha perde. O bicho. É a vida. Cadê o bicho? A gente ganha. Lá atrás. Que bicho que é? Ali. Ah, é um ganso. Como que é? Um ganso? É. Não, não é um ganso, não. Um cisne. Por que que eu tô surpresa? Por que eu tô surpresa? Porque que eu vejo isso toda hora. Bom, então, chegamos. Aí agora a Anne vai comer panqueca. Ah,
tentar comemorar a perca dela lá na escola. É, mas semana passada você ganhou. É, ué, isso que vale. É assim, uma hora a gente perde, uma hora a gente ganha. É, né? Isso. A gente veio ter ganhado, com as panquecas. Bom, já coloquei pra gratinar as panquecas. Agora vou colocar no prato pra Ana pra gente almoçar. Gente, coloquei duas pra mim, tô com muita fome. Coloquei uma pra Ani, se ela quiser mais eu dou. Agora vou beber esse suco aqui de guava, que é de goiaba. Vai colocar aqui nessa face aqui. Ui, tá pesado, hein? E a Ani não vai tomar porque ela não gosta desse suco. É, eu não gosto de goiaba. Bom, essa marca aqui eu nunca tomei, né? Vamos ver se é bom. Normalmente eu gosto do suco de goiaba. De goiaba mesmo. De suco natural. Que essa outra marca. Meu Deus. Gente do céu. É perigoso da cozinha, hein? Meu Deus. Quer mais? Tá perfeito. Quer mais uma? Não? Não. Você comeu na escola? Comeu na escola? Não. Mas já comeu uma, já tá bom, né? É. Não comi. Perfeito. Nós já almoçamos, né, Ana? Panqueca, como ui. Vocês viram. Ui, ui. Aí agora, né, de sobremesa, adivinha que nós vamos comer? Chocolate. Tchau, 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 tchau. Calendário. Vamos feliz abrir. Feliz Navidad, feliz dia. Navidad, feliz Navidad. Que dia nós vamos ver hoje? 3. Dia 3, Ania. Gente, porque hoje é dia... 3. 3 de dezembro, né? Tô gravando, gente, um vídeo assim. Porque não é ao vivo, né? Mas como que fala? Não é ao vivo, mas é... É no tempo real? Tempo real. Isso, Ana. Tô gravando tempo real. O vídeo hoje, de hoje, amanhã, já tá aí pra vocês aí no canal, tá bom? Então vamos abrir aqui, vou virar a câmera pra vocês verem. Gente, são dois calendários. Tem esse e esse, né? Vou abrir esse aqui e a Ana abre esse, ó. Então a gente já achou aqui, ó, o número 3. Então nós vamos abrir esse quadradinho aqui. Tchan! Tá vendo o chocolate, gente? Derreteu tudo, acho que no caminho, ó. Não. Ah, mas esse até que saiu, ó. É uma casinha. É uma casinha, olha aqui, ó. A cera aqui, ó, interessante. Tá vendo? Mas ele tá manchado, né, o chocolate. Tem bem, acho que tá bem todo fofinho, manchado. Assim. Então, agora a Anne vai abrir o calendário dela. Cadê? Calma aí, não tô nem filmando. Vai, tá. Cadê? Vamos filmar. Aqui. Cadê isso? Cadê? Aqui. Eu nem consegui ver ainda. Aqui, aí. Ó. Ela vai abrir esse, gente. Vamos ver. Ah, é uma caixinha vermelha hoje. Tá abrindo. Aê, agora ela vai abrir e nós vamos comer juntas. Abre aí, Ana. Aqui, ó. A casinha. Feliz Navidad, feliz Navidad. É uma caixinha de presente mesmo, ó. Só muda a embalagem. Então, vamos lá. Tchim, tchim. Tchim, tchim, tchim. Tchim. A sobremesa de hoje.
Nossa! Esse chocolate é tão gostoso. E o meu, realmente, ele está derretendo, né? Ele derreteu, acho que no transporte. Mas hoje deu pra ver, né? Que era uma casinha. Ai, sorry, Cê. A gente não tem chocolate pra... Lá no Costco vende um calendário de vento pra cachorros. É. Tem, gente. Tem calendário de vento pra cachorro. Só que é caro, né, Anne? Quanto que era mesmo? É, acho que era uns 40 dólares. Uns 32 dólares. Muito caro, até parece. E também vem aqueles ossão de cachorrão assim. Eu acho que é pra cachorro de raça maior, sabe? E não a dá ser assim. Então é isso aí, gente. Esquerda. Gente, então por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vai deixando seu like, se inscrevendo no meu canal. E até amanhã. Se Deus quiser.